Fala comigo, Amazonas! Bom dia, Manaus! Quarta-feira, 13 de janeiro, e o seu Amazonas Urgente já está no ar. Seja bem-vindo! Sinta-se à vontade. O programa é seu, aqui é você quem manda. Transmissão simultânea no Facebook. Compartilha. Marca um amigo nos comentários para ele ficar muito bem informado, assim como você. Tem o nosso Instagram. Não segue ainda? Tá perdendo tempo. Tá marcando toca, @BandAmazonas. É o nosso Instagram. Segue logo, não perde esse tempo, não marca bobeira, tem o meu, @EduardoGalvãoTV, os bastidores da notícia, como a reportagem é produzida até chegar em você. E claro, a nossa ponte, a linha direta que nos liga, o nosso Band Zap. Manda pra cá a sua revolta, a sua denúncia, o seu questionamento, a sua sugestão de reportagem que a gente vai colocar bem aqui, ó, na telinha do seu Amazonas Urgente, que hoje está imperdível, com ótimas notícias. Então, sem mais delongas, vem pro meu mundo, porque hoje estamos ligados em 220. Veja os destaques dessa quarta-feira. Ministro da Saúde afirma que Manaus é prioridade nacional para a vacinação. Eduardo Pazuello ainda garantiu a imunização para esse mês e a capital amazonense será a primeira a receber as doses. Vai! Transportes fluvial e terrestre de passageiros estão suspensos até o dia 17 de janeiro. Academias e atividades de recreação também estão no decreto de fechamento do governo do Amazonas. Continua! O capitão da Polícia Militar de 32 anos é morto a tiros na noite de ontem, enquanto caminhava com o cachorro no bairro São José, na zona leste de Manaus. Os suspeitos continuam foragidos. Segue! Criminosos armados invadem e assaltam pet shop no bairro Compensa, zona oeste de Manaus, em plena luz do dia e com a cara limpa. Câmeras de segurança flagraram tudo. Agora vem pro meu mundo! Vem pro meu mundo e fica aqui! Fica aqui comigo no seu Amazonas Urgente. Câmera robótica, hein, Monteiro? Câmera robótica aqui, ó. O negócio é bom. Aqui é só no dedinho, só no joystick. Lá de dentro, ó. Cadê? Vem comigo, Monteirinho. Vem comigo, ó. Pá, pá, show de bola. Vem e coloca o nosso Band Zap, meu diretor. Deixa o nosso Band Zap, que eu quero muita interação. Muita interação, porque ontem o decreto governamental foi aí estendido, teve um adendo naquele que já foi estipulado no dia 2 de janeiro. Agora, com o fechamento de transporte de passageiros em viagens fluvial e terrestre, e também academias ou qualquer tipo de atividade de recreação que possa aglomerar pessoas. Estão suspensos. Cadê o apoio? Estão suspensas essas atividades. Cargas ainda estão liberadas. Vai até o dia 17, quando termina o prazo do decreto do dia 2 de janeiro, vai até sábado, dia 17, onde também estão proibidos aí as atividades consideradas não essenciais aqui na cidade. Academias, nem pensar, fechou. Agora fechou de vez. Quem já ainda estava se cuidando da saúde, dando um gás aí, vai ter que esperar. E esse decreto já pode ser prorrogado. Daqui a pouco eu vou trazer os detalhes pra você. E foi na tarde de ontem, lá no bairro Compensa, na zona oeste, os vagabundos acostumados com toda essa injustiça invadiram, armados, de cara limpa, em plena luz do dia, e assaltaram esse pet shop ali no bairro Compensa, na zona oeste de Manaus. Fica na Avenida Brasil. Olha a ação. Um gordo e um mago. Dois vagabundos. Olha aí. Olha aí. Uma baleia dessa aí. Vai trabalhar, rapaz. Cheio de saúde. Cheio de gordura pra queimar. Por que que não vai capinar um quintal? Quer? Não quer nada? Quer vida fácil. Daqui a pouco, os detalhes dessa história. Vem pro meu mundo aqui, ó.
Ótima notícia, recebemos ainda há pouco, do próprio ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, que está aqui em Manaus. E ele fez um pronunciamento nessa manhã, lá no Centro Integrado de Comando e Controle. Ele afirmou que Manaus é prioridade. Todos os estados vão receber de forma simultânea, mas Manaus é prioridade. Vamos ouvir aqui um trechinho que o ministro da Saúde disse. Vai. Vamos vacinar em janeiro. E Manaus será também a primeira a ser vacinada. Eu fui claro. Ninguém receberá a vacina antes de Manaus. A vacina será distribuída simultaneamente em todos os estados, na sua proporção de população. E Manaus terá essa prioridade também. Voltou atrás, né? Porque anteontem ele disse que ninguém ia ter prioridade, mas algo fez ele mudar de ideia. Ou alguém fez ele mudar de ideia e agora disse que Manaus é prioridade, apesar de todos os estados receberem, vão receber, segundo ele, todas as doses de forma simultânea, Manaus vai ter prioridade sim. Manaus chama a atenção do mundo por tudo que está acontecendo. O nosso estado está sendo referência negativa em todo o mundo pelos nossos números. E não é terrorismo não, tá? Daqui a pouco a gente volta a falar do assunto. Vem pro meu mundo aqui, ó. Porque foi na noite de ontem, o capitão da Polícia Militar, o David de Souza Chaves, estava passeando com o cachorro quando foi abordado por esses criminosos. Quem tem os detalhes desse caso é o Lucas Silva e o Márcio Pinto, que conta agora pra gente. Na tela. O capitão da Polícia Militar, identificado como David de Souza Chaves, estava passeando com o cachorro em uma rua no bairro Gilberto Mestrinho, zona leste da capital, quando foi abordado por assaltantes que vinham em um carro modelo Onix na cor branca. Após os suspeitos se aproximarem e anunciarem um assalto, o policial tentou reagir, mas foi atingido com um tiro no abdômen. Caído, ele ainda tentou acertar os assaltantes, que conseguiram fugir. O capitão da Polícia Militar foi levado para o Hospital e Pronto-Socorro João Lúcio, mas não resistiu aos ferimentos e veio a óbito já no hospital. Os assaltantes ainda não foram identificados, mas a Polícia Civil já está investigando o caso. É isso. Mais um herói, apenas gente, um cara novo. Novo, cheio de saúde, de vida, com vontade de trabalhar, de dar certo, de fazer uma mudança, de fazer algo de diferente, que faça a diferença na vida da sociedade. Agora a gente colocou aqui latrocínio, ele ainda tentou revidar, ainda atirou contra o carro dos vagabundos. A gente colocou latrocínio porque os criminosos não levaram o celular. Ele faz a menção, ele joga o celular pra vagabundagem, o cara dá um tapa. Repara, tela cheia aí. Na hora que ele joga, presta atenção, ó. O cara, o criminoso, dá um tapa no celular, atira e vai embora. Tem mais caroço aí nesse angu que precisa ser esclarecido. E a especializada em homicídios e sequestros está apurando esse caso junto também com a corporação que deu todo o apoio à família do militar, que deu toda a sua condolência, os seus sentimentos a esse guerreiro que nos deixa, o capitão da Polícia Militar. Produção vai conseguir uma fotinho, daqui a pouco a gente coloca aqui pra gente fazer a justa homenagem a esse capitão da Polícia Militar, o Davis. Apenas 32 anos, gente. Vem pro meu mundo aqui, ó. Uma carga com 200 cilindros de oxigênio chegou aqui em Manaus na manhã dessa terça-feira. O gás foi enviado de São Paulo, veio de São Paulo pelo avião da Força Aérea Brasileira, pela FAB. E na segunda-feira, na noite da segunda-feira, uma remessa de 50 mil metros cúbicos desembarcou aqui na capital amazonense por via fluvial, vinda de Belém. O consumo de oxigênio em unidades de saúde de Manaus está 6 vezes maior por conta do surto de Covid-19 que nós todos vivemos. Mais informações, mais detalhes sobre
essa história do oxigênio, você vai ver ainda hoje, aqui em Manaus, tá bom? Aqui no Amazonas Urgente. Fica comigo, vai no nosso Facebook, vai no nosso Band Zap, interage. Faz a interação comigo, vai no nosso Facebook e compartilha. Compartilha o Amazonas Urgente sem dó e nem piedade. Muita informação boa hoje, tem muita coisa boa. Então manda pra cá a sua sugestão que eu quero colocar a sua fotinha aqui. Eu quero colocar a sua fotinha aqui no seu Amazonas Urgente, tá bom? Você continua comigo no próximo bloco, você vai ver aqui. O Manaus será também a primeira a ser vacinada. De volta com o seu Amazonas Urgente, obrigado pela sua companhia, obrigado pela sua participação. Vai logo lá no nosso Band Zap, tem muita coisa boa hoje, muita informação que vai te agradar. Mas, enquanto isso, vem pro meu mundo que agora nós vamos atualizar os casos da Covid-19 aqui no estado. E os números estão batendo recorde, dia após dia. Tela cheia no Amazonas Urgente para eu explicar os detalhes para você. Até a última atualização, que foi ontem, da FVS, já temos 218.070 casos confirmados. Em comparação com o dia 29/12, eram 198.201 mortes. Até ontem, vidas perdidas, familiares que se despediram de seus entes queridos, 5.810. Deixar bem claro que não é um número, são pessoas, são vidas. Em contraste com o dia 29/12, eram 5.232. E hoje temos internados 1.553. Em comparação com o dia 29, eram 704. Anteontem, houve um recorde de internação, mais uma vez. Mais uma vez. Nos primeiros 12 dias desse ano, 2.221 pessoas foram hospitalizadas aqui em Manaus. O número ultrapassa as internações de abril do ano passado, considerado o pico da pandemia aqui no Amazonas. Além disso, pelo terceiro dia seguido, os enterros diários também bateram recorde. Foram 166 sepultamentos ontem, nessa terça-feira. O Ministério Público do Amazonas abriu um procedimento para investigar a disponibilização de oxigênio nas unidades de saúde do estado. Coloca aqui para mim o gráfico de internações em Manaus. Aqui, por enquanto, é Manaus, tá, gente? Depois a gente traz aqui do estado. Presta atenção aqui comigo. Janeiro, 2.221. Gente, janeiro tem 13 dias. Tem 13. Isso aqui foi só até ontem. Até ontem, na última atualização, no dia 12. 2.221. Passou o mês de abril todo, que era considerado o pico, que era 2.128. Olha isso. Olha só. Em novembro, tínhamos 805 internados em todo mês. Olha aqui, julho, agosto, setembro,
agosto, 318. Foi o reflexo. Foi o reflexo que todos estavam aí cumprindo os decretos estadual e municipal de isolamento, de respeito às normas sanitárias, de isolamento e tudo mais. Mas começou aí, veio setembro. Aí começou outubro, aí começaram as reuniões partidárias. Aí veio novembro, 805. Veio a campanha, veio o pleito. 1371 em dezembro. Olha só, estamos no dia 13. 2.221 internados e não tem vaga. E o governo está fazendo do jeito que dá para abrir mais leito. Não tem vaga em lugar nenhum. No SPA do Alvorada, lá no SPA do Alvorada, anteontem, morreram sete pessoas. Morreram sete pessoas aguardando um leito. Precisavam ser transferidos para ter um tratamento adequado. E não tinha como levar, porque não tem lugar. Segue aqui comigo. Ó, o ministro da Saúde, o Eduardo Pazuello, disse que o avião para buscar as 2 milhões de doses da vacina contra a Covid-19 decola hoje para a Índia. O imunizante é desenvolvido pela AstraZeneca em parceria com a Universidade de Oxford. As doses são do laboratório Serum. No dia 2 de janeiro, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária aprovou um pedido feito pela Fiocruz para importação de 2 milhões de doses da vacina. Eu quero falar com o Lucas. Meu diretor, fala comigo. Fala comigo, meu diretor. Eu quero falar com o Lucas. Cadê ele? Lucas! O ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, falou que um avião decola hoje para buscar 2 milhões de doses que foram pedidas aí à Anvisa pelo governo federal para serem usadas de forma emergencial. Me diz você, o que mais o ministro falou ainda há pouco? Que você estava lá, acompanhou esse pronunciamento. Você e o Márcio Pinto, bom trabalho, vai daí! Olá, Eduardo, muito bom dia aos amigos que nos acompanham aqui pela Amazonas Urgente. Então, Eduardo, muitos pontos, na verdade, foram abordados pelo ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, durante esse pronunciamento, já que ele esteve aqui na cidade de Manaus nas últimas 3 semanas, então conseguiu observar de perto muita coisa que tem acontecido aqui na capital amazonense, o atendimento nos hospitais, a superlotação das UTIs e a falta de oxigênio também, muitos pontos ele falou nessa coletiva, porém, os dois pontos principais foi, como você falou, a questão da vacina, né? O governo providenciando a vacina aqui para o Amazonas e para o restante do Brasil e em relação ao atendimento clínico primário dos casos de Covid-19 aqui na cidade de Manaus. Segundo ele, isso tem sido uma falha. Esse diagnóstico inicial da doença da Covid-19 aqui em Manaus, nas unidades de saúde, não ter sido feito de forma correta, não ter sido feita a aplicação de medicação inicial para precaver, né, o desenvolvimento da doença nos pacientes e por conta disso muitos pacientes desenvolvem muitos sintomas graves da Covid-19 acabam parando nas UTIs, que acabam ficando superlotados e aí gerando a falta de oxigênio e muitas outras questões. Nesse momento, ele trata Manaus como prioridade. Ele falou que nessas últimas semanas que ele esteve aqui, apenas 18 unidades de saúde das centenas estavam fazendo a triagem para a Covid-19, então confirmando aí essa falha, segundo ele. E tratando Manaus como prioridade para intensificar esse atendimento, serão instalados 60 enfermarias e hospitais de campanha e mais 260 leitos, que serão feitos tanto no Hospital Universitário Getúlio Vargas e no Hospital Linton Lins. Vamos ver um pouco da fala do ministro em relação a esses temas. Vamos vacinar em janeiro. E Manaus será também a primeira a ser vacinada. Eu fui claro, ninguém receberá a vacina antes de Manaus. A vacina será distribuída simultaneamente em todos os estados, na sua proporção de população. E Manaus terá essa prioridade também.
Então, como a gente pôde ver, apesar de tratar Manaus como prioridade, o plano nacional de vacinação vai ser feito em todo o território brasileiro. Vai iniciar em todo o país ao mesmo momento, então não teremos a vacina antes do que os outros estados, mas também nenhum outro estado terá a vacina antes do que Manaus, será feito tudo no mesmo momento. Estamos aguardando apenas o aval, segundo ele, da Anvisa. A Anvisa deve se pronunciar no próximo dia 17 em relação à liberação dessas vacinas. E tendo o aval da Anvisa, se levarão aí apenas 3 ou 4 dias para que o Ministério da Saúde já distribua toda a vacina, toda a demanda de vacina, pelo menos nessas doses iniciais, né, nos grupos de risco, enfim, aqui para a cidade de Manaus. Outro ponto abordado por ele foi a questão do oxigênio. Realmente, a alta demanda pelo oxigênio tem causado aí uma falha na logística pelas empresas que fornecem esse material, mas o Ministério da Saúde já disponibilizou de aviões para aumentar esse fluxo aí na estrutura de distribuição, que é feita predominantemente na forma fluvial, mas agora também de forma aérea. O Ministério da Saúde está auxiliando para que não falte oxigênio aqui na cidade de Manaus e nem no interior do estado. Volto para você, Eduardo. Lucas, continua comigo aqui. O que mais ele disse em relação à agenda agora pela tarde? Ele ia participar de inauguração aí de leitos lá no Hospital Getúlio Vargas. Como é que fica o dia do ministro aqui em Manaus hoje? Então, Eduardo, na realidade ele falou pra gente que já pega o avião, já está retornando para Brasília. No entanto, nos próximos dias vão ser aí feitos relatórios pelo Ministério da Saúde da entrega desses leitos. A cada dia nós teremos novas atualizações de quantos leitos foram entregues. Lembrando que ele falou que a gente precisa de 500 leitos aqui na cidade para estabilizar todo o atendimento aos casos de coronavírus. Pela previsão, né, pelos números que ele passou pra gente conseguiria completar 450 leitos, então faltaria apenas 50 para poder estabilizar, segundo ele, os casos de coronavírus aqui. Mas em relação à agenda dele, realmente o que ele disse para a gente é que agora ele está retornando para Brasília depois dessas 3 semanas aqui na nossa cidade. Lucas, obrigado pela sua participação. Fique à vontade quando tiver mais atualização sobre esse pronunciamento do ministro da Saúde, Eduardo Pazuello. É esperar. Ele falou que Manaus é prioridade, ninguém vai receber primeiro que nós. Mas que todos os estados vão receber de forma simultânea. Tem que dar atenção a todos de forma igual mesmo, mas com uma atenção especial para cá. Porque cientistas da Fiocruz, Amazônia, encontraram uma nova variante da Covid-19 com origem aqui e que pode ter sofrido mutação. Essa variante já foi encontrada no Japão, mas em viajantes que passaram pelo Amazonas. Confere comigo agora no Amazonas Urgente. Em Manaus, a segunda onda da Covid-19 traz cenários alarmantes a cada dia. Nas últimas 24 horas, recorde de sepultamentos. Foram 155 só na capital. Recorde de internações. Nos hospitais, são mais de 2 mil pacientes divididos entre leitos clínicos e de UTI. E outras 2 mil pessoas receberam um diagnóstico positivo para a doença. Os médicos, você fala, eles vêm com os olhos cheios de lágrimas falar com você porque eles estão impotentes, eles estão cansados, eles não têm equipamento básico para tratar o paciente. Eu perdi um irmão sábado, dia 9, e eu não tive nem tempo de chorar o luto pelo meu irmão, porque eu estou com outro aí dentro. Pesquisadores da Fiocruz Amazônia identificaram uma nova variante do vírus que causa a Covid-19 aqui no Amazonas em pacientes que estiveram no Japão e que passaram aqui pelo estado no final do ano passado, entre o início deste ano. O que os pesquisadores ainda não sabem responder é se essa nova linhagem é responsável pela explosão de novos casos e também de mortes aqui na região. Eu acredito que isso possa ser uma das variáveis relacionadas à explosão de casos, né? A gente não pode esquecer que houve uma queda no distanciamento social. A gente já vinha, as autoridades de saúde do Amazonas já vinham alertando quanto a isso. A gente sabe que nós estamos num período de maior transmissão de qualquer vírus respiratório no Amazonas, porque para outros vírus a gente já sabia que esse período era de maior transmissão. Então a gente já esperava que isso fosse acontecer.
Assim como na primeira onda da Covid-19, Manaus é a primeira cidade do Brasil a chegar próximo do colapso em hospitais e no sistema funerário. Cilindros de oxigênio que estão em falta nas unidades de saúde começam a chegar de outros estados. Essa é a nossa atual realidade. Mutações do vírus, falta de oxigênio, profissionais de saúde não sabem a quem recorrer, somente a Deus. Que muitos erros pelo caminho ocasionaram a nossa atual realidade. Muitas medidas que foram tomadas lá no início da pandemia, na primeira onda, por assim dizer, está sendo refletido agora. Se o dinheiro investido, se o dinheiro gasto, na verdade, que não foi investimento nenhum, comprar BIPAP, ventilador pulmonar, ventilador mecânico, que custa no mercado de 6 mil, na pandemia muitos queriam se aproveitar do dinheiro do momento, os mercadores da morte, se aproveitando da desgraça, e cobravam aí em torno de 18 mil, três vezes mais, duas vezes mais o valor. Mas pagar, o governo do Amazonas pagar 60 mil num aparelho que no máximo serve para fazer o translado de um paciente com sintomas, com problema na respiração, para ajudar no trato respiratório, pagar 60 barão? 60 conto? Se esse dinheiro tivesse sido investido em leitos, se os leitos que foram instalados no hospital de campanha fossem realmente usados de forma coesa, com consciência, e não tivesse sido desmontado antes da hora, talvez a nossa realidade seria outra. Mas é isso que temos hoje, cada um tem que fazer a sua parte. E o governo do Amazonas proibiu o funcionamento de academias e o transporte intermunicipal de passageiros para tentar combater o novo surto da Covid-19 aqui no estado. A medida deve ser, já foi publicada e vale até o dia 17 de janeiro, data em que encerra a proibição da abertura do comércio não essencial. Desde o dia 2 de janeiro deste ano, atividades do comércio não essencial estão proibidas de funcionar, com previsão de interdições e multas diárias de até 50 mil. Além do comércio geral fechado, restaurantes só podem funcionar para delivery e estão proibidas festas e reuniões. As medidas valem por 15 dias, mas podem ser prorrogadas. Somente no dia 17 a gente vai saber se esse decreto vai ser prorrogado ou não. Quanto a isso, ouvimos pessoas lá no porto de Manaus que se dividem perante esse decreto. Na tela do Amazonas Urgente, vamos ouvir. Tem um ribeirinho que precisa de andar, né? Precisa trazer o seu produto, né, para vender. E se parar, como é que eles vão trazer? Né? Como é que vai a mercadoria para eles? Onde eu moro é o interior. Lá a gente não tem comunicação, a gente não tem como tirar nada. A gente tem que pegar aqui para levar para lá. No caso, eu estou começando lá. E fechando aqui o porto? Aí eu não tenho como, a gente não vai ter como sobreviver. Eu acredito que não. Eu acredito que basta continuar reduzindo a quantidade. Respeitando. E principalmente quando a Marinha não está aqui, eles continuam respeitando. Porque quando a Marinha sai, eles lotam, só quer saber do ganhar, né? Ok. Quer parar? Quer proibir? Quer suspender? Para evitar a proliferação? Ok. Mas também tem que dar artifícios, mecanismos para os órgãos fiscalizadores poderem atuar. Porque a quantidade de embarcação ilegal, a quantidade de pilantra que vai se aproveitar da situação para poder fazer o translado de forma ilegal, cobrando mais e sem o menor tipo de segurança, não está escrito no gibi. Então, quer fechar? Fecha.
Tem a medida? Ok. Agora tem que municiar os órgãos fiscalizadores para que se evite um possível acidente ou acidentes. Porque o cara ali, o vagabundo que tá desrespeitando o decreto, enchendo a lancha, a rabeta, a embarcação, o que for, de pessoas, você acha que ele vai dar o mínimo de segurança? Você acha que ele está preocupado com o outro? Claro que não. Assim também como os automóveis, os veículos, porque o intermunicipal também está proibido. Não pode. E a gente vai continuar acompanhando esse caso. Vem pro meu mundo aqui. Após um ano do surgimento da Covid-19, muitas peculiaridades, como os grupos mais afetados, sintomas, mutações e vetores da doença, são constantemente revistos e trazem novas informações sobre o coronavírus. É isso que você vai ver agora no Amazonas Urgente. A doença que surgiu de forma surpreendente e logo de cara deixou até mesmo os especialistas sem grandes informações sobre ela, permanece gerando muitas dúvidas. Quem já foi infectado com o vírus causador da Covid-19 sonha com a imunidade após adquirir anticorpos, mas casos de reinfecções são motivos de preocupação das autoridades em saúde. Outra pergunta que ainda gera dúvidas é: será que as pessoas que tiveram Covid-19 há algum tempo podem ser transmissores do vírus sem manifestar sintomas? A gente já sabe que pessoas que tiveram Covid, elas podem vir a adoecer novamente. A gente não sabe ainda a magnitude disso, do quanto que isso acontece, mas já foram comprovados os casos de reinfecção. E quando a pessoa adoece novamente por Covid, ela passa a transmitir, ela tem a capacidade de transmitir como se fosse um primeiro episódio. Então daí a importância de, ao apresentar sintomas, esses cuidados de prevenção devem ser intensificados. Uma nova mutação do coronavírus, que cientistas acreditam ser ainda mais perigosa, já foi encontrada no Brasil. A possibilidade dessa mutação estar circulando de forma ampla no país, sem que tenha sido identificada, também causa preocupações, aumentando o estado de alerta para os cuidados que devem ser tomados. Já foi descrito em alguns países e agora recentemente identificado dois casos em São Paulo. Portanto, a gente não sabe se o grau de mutação que esse vírus está ocorrendo e se essas mutações estão implicando em casos mais graves ou maior transmissão. Mas tudo isso, essa possibilidade de ocorrência de vírus mutantes, reforça ainda mais a necessidade das medidas de prevenção. Em meio a incertezas sobre a doença, os cuidados sim já foram comprovados e continuam os mesmos. O uso de máscara, respeito ao isolamento social e a constante higiene das mãos permanecem sendo indispensáveis, mesmo para aqueles que já se recuperaram do vírus. A nossa personagem da reportagem minha e do Márcio Pinto, e do repórter cinematográfico Márcio, da profissional de saúde que tinha se reinfectado e dessa vez voltou com mais força, da primeira vez ela não tinha sido internada, não. Hoje ela está lá no SPA da Alvorada, internada, há 2 dias já. Conversou com a gente no sábado, passou domingo, passou segunda. Quando foi segunda à noite, ela precisou ser internada porque ela não estava aguentando os sintomas. Ou seja, no início, falaram até que o vírus não ia sobreviver no nosso clima. Não, que aqui é quente e o nosso período aí é louco, nosso clima é louco. E esse vírus não vai sobreviver. Ele está vindo pela segunda vez já, criando mutações, se modificando, se adaptando para tentar continuar aqui. Por isso, a importância da vacina. Por isso, temos que tomar a vacina. Eu não posso pegar você pela mão e te obrigar. Eu também sou contra a obrigatoriedade. Eu não posso ser contra algo, não posso ser a favor de algo arbitrário. Isso não é uma democracia, senão seria uma ditadura. Mas é certo, temos que nos vacinar. Ah, vou virar crocodilo. Quem sabe você fica mais bonito? Você fica igual um crocodilo, fica mais bonito que você já é, que se você tem um pensamento desse? Pelo amor de Deus. Está em todo lugar, está lá na região sul do Amazonas, lá em Manicoré. Autoridades registram novos casos da Covid e, para se prevenir do coronavírus, a prefeitura de lá, através de decreto, determina mais rigor
no combate durante a onda da doença. O nosso correspondente Walter Filho, direto de Manicoré. Na tela. Diante da alteração do padrão epidemiológico e ocorrência de novos casos da Covid no município, a Prefeitura de Manicoré, como forma de prevenção, expediu o decreto de número 15/2021, com vigência até o dia 31 de janeiro. Entre as atividades citadas nos artigos do decreto municipal, um deles adverte a população para o uso de máscara de segurança, distanciamento social, álcool em gel, enquanto durar a pandemia, além de outras providências. Mas essas práticas estão sendo colocadas pelos agentes de saúde, pelos agentes da saúde pública de Manicoré, de uma forma respeitosa. Contamos com o apoio de toda a população de Manicoré para que possamos ter, no final, a saúde pública restabelecida na nossa cidade. Nós não queremos que as pessoas deixem de ganhar seu dinheiro, seu recurso, que façam sua banca, façam a sua venda, mas de uma forma organizada. Para conscientizar a população, proprietários de estabelecimentos comerciais, servidores públicos, homens da Guarda Municipal e da Polícia Militar saem às ruas conversando com todos e entregando cópia do decreto. É um conjunto de entes responsáveis em manter a ordem pública, nesse caso, fazendo cumprir o decreto, tanto estadual quanto municipal, em que solicita o uso da máscara, tá? O controle de funcionamento de bares, festas, qualquer tipo de aglomeração está sendo coibida. A Secretaria de Saúde realizou blitz educativa. Já nos campos de futebol da cidade, o próprio secretário conversou com os atletas. Então, eu peço a compreensão de vocês, tá? Nos ajudem. Tá bom? É isso, todo mundo fazendo seu papel, todo mundo fazendo o que pode e o que não pode para tentar evitar aí mais proliferação e mais casos. Eu quero saber do meu diretor. Diretor, tem interação? Então vem pro meu mundo, coloca o nosso WhatsApp, eu quero saber quem é que tá com a gente. Eu tenho certeza que o interior tá aqui, eu tenho certeza disso. Ó, da onde que é essa foto? Deixa eu ver aqui. Quem é que mandou aqui? Bora, Luiz, vem pro meu mundo, Luiz! Ó, aqui é o Ruth de Fonte Boa mandando um abraço pro pai dela, o José. Aqui, ó, campeão, tá com o troféu na mão. Isso aqui foi antes da pandemia, né, gente? Isso aqui foi antes da pandemia, lá de Fonte Boa. Um abraço, seu José. Vamos, tem mais, vai, segue. Miguelzinho. E o Von Taon ligado no Amazonas Urgente. Que é o Marilson Souza e o Miguel. Marilson, obrigado pela sua participação. Um abraço, um beijo na bochecha do Miguelzinho. Quem mais? Enzo. Enzo Gabriel, também de Fonte Boa. A mãe dele que mandou aqui, a Fran. Um abraço, minha amiga Fran. Um beijo pra você, meu amigo Enzo. Cadê? Bota mais. Tem mais? Coloca. Coloca. Aqui, ó. Vanderlane, lá do Lírio do Vale. Meu amigo Calcinha, um abraço. Um abraço aí pra dona Rose. Vamos ter cuidado, hein? Vamos esperar que a gente vai superar. Eu sei que você tá doido pra voltar a trabalhar. Precisa trabalhar, mas vamos esperar, meu amigo Vanderlane, que é empresário e precisa, né? Mas, se Deus quiser, a gente vai superar, tá, meu amigo? A todos vocês, meus amigos. Vem pro meu mundo aqui, continua comigo, porque no próximo bloco você vai ver aqui, ó.
Como é bom estar com vocês em mais uma transmissão do seu Amazonas Urgente. Como é bom estar aqui. Vamos continuar com os cuidados, gente. A importância da nossa saúde, só damos valor, muitos só dão valor quando perdem. Não tá fácil o negócio. Não está fácil e parece não. Tenho certeza, a Prefeitura de Manaus decidiu que não vai liberar as escolas municipais para a realização do Enem, que tem a primeira prova marcada para o próximo domingo. É isso mesmo? A Flávia Moura está por aqui? Cadê a Flavinha? Flávia, boa tarde para você, excelente profissional, mamãe. Flavinha, que história é essa? Porque, de acordo com o Ministério da Educação, o Enem não foi suspenso, né? Mas o prefeito é que decidiu isso? Explica pra gente. Boa tarde, bom trabalho. Vai daí. Olá, Eduardo Galvão. Boa tarde para você e para todo mundo que nos acompanha aqui no Amazonas Urgente. A Prefeitura de Manaus decidiu não liberar as escolas municipais para a aplicação do Enem, que é o Exame Nacional do Ensino Médio, que tem aí a sua primeira etapa marcada para domingo agora, dia 17 de janeiro. A SEMED, que é a secretaria responsável pela educação no município, enviou um ofício ao Ministério Público Federal do Estado para justificar o motivo dessa não liberação das escolas municipais. É importante dizer que essa decisão foi tomada entre o prefeito de Manaus, Davi Almeida, entre o secretário municipal da Educação, Paulderney Avelino, e também os subsecretários da pasta. Para eles fazer a prova, significa a disseminação do vírus, principalmente do lado de fora, que a gente sabe que o movimento é bastante intenso, assim como do lado de dentro das escolas. A gente lembra que as provas estão marcadas em duas etapas, a primeira agora domingo, dia 17, a segunda dia 24 de janeiro. As defensorias públicas do Estado e da União, inclusive, recomendaram adiamento da prova do Enem em todos os municípios do Amazonas. O motivo: aglomeração e disseminação da Covid-19, a possibilidade, né, entre os participantes e também entre todas as pessoas envolvidas. Inclusive, há uma decisão da Justiça Federal que determina que os órgãos municipais de saúde, né, os órgãos sanitários, devem interferir, inclusive, em caso de alguma... Eduardo. Que fica, será que aquele aluno, aquele estudante de classe média, teve o mesmo classe média, classe baixa, vamos colocar assim, eu não gosto de usar esses termos, mas o que tem, que é menos favorecido socialmente, teve as mesmas condições de estudo do que alguém que tem um computador, acesso à internet, uma boa internet, nesse período de isolamento? Muitos alunos, milhares de estudantes de todo o país dependem de bibliotecas, dependem de lan houses, não tem o próprio aparato, equipamento para poder fazer aí as suas pesquisas, os seus estudos. Então, esse é o grande questionamento e essa é a decisão do prefeito. A gente vai continuar acompanhando os próximos capítulos dessa história. Vem comigo de interação, vem pro meu mundo e bora para o Facebook. Quero saber quem é que tá ligadinho aqui conosco. Natalice Pereira, bom dia, sou de Boca do Acre. Olha aí, Natalice, obrigado pela sua participação. Obrigado a todos do Boca do Acre, um beijo para vocês. Kelly Abreu, vem pro nosso mundo, vem, Kelly. Já tem uma semana quase que eu não vejo a Kelly, né? Porque a gente tá fazendo a nossa parte também, fazendo rodízio, revezamento aqui na empresa. Rosilene Santos, bom dia, obrigado pela sua participação. Ariane Balheiro, ligadinha aqui com a gente. Elisane Soares, vem pro meu mundo, Elisane. Um beijo para você. Vamos aqui seguindo.
vai mandando a sua interação, compartilha e marca um amigo nos comentários para ele ficar bem informado, assim como você. Bora continuar falando aqui de coisa boa? Então relaxa, respira e vem pro meu mundo. Porque promoção de verdade é no Zezão Material de Construção, rapaz. Zezão Nova Cidade e também na Nova Casa Gurgel. As promoções continuam durante o mês de janeiro. Confere aqui. Black Friday de verdade é só aqui na Nova Casa Gurgel, porque o cliente é quem manda. Sem enganação, sem enrolação. 3, 2, 1, valendo! Telha fibrocimento tipo TTX, só R$17,49 no dinheiro para retirar. Forro PVC 8mm, R$20,99, à vista no dinheiro para retirar. Porta tipo Eucatex HDF, só R$99,99 no dinheiro para retirar. Tinta semibrilho Lux Cores Diversas, R$141 no dinheiro. Argamassa AC1 Amazomix, 15 quilos, R$6,99 no dinheiro, barato demais. Massa corrida 20 quilos Lux, R$33,50 no dinheiro. Serra Mármore com kit refrigeração da Belfix, só R$189,99 no dinheiro, vem! Porta MDF frisada, R$158 no dinheiro. Porta MDF lisa, R$139 no dinheiro. Tinta acrílica latão Lux Cores Diversas, R$61,50 à vista no dinheiro. Furadeira de impacto 3 oitavos da Tramontina, só R$205 no dinheiro. Barato demais, vem! Depois de tudo isso, você ainda estiver com dúvidas, pega o seu orçamento e vai até a unidade mais próxima de você. Nova Casa Gurgel e Zezão Material de Construção, em 3 endereços, para melhor te atender. Vem pro meu mundo! É a promoção de novembro que se estendeu para dezembro e chegou até janeiro. Não perde tempo, pega o orçamento e vai até a unidade mais próxima da sua casa. Um abraço pro meu amigo Neto e pra minha amiga Bruna. Ó, boa informação, a gente continua aqui com ela, porque o saque para os nascidos em junho do auxílio emergencial já está liberado para pelo menos 3 milhões e 400 mil beneficiários que se enquadraram aí em todos os critérios do governo federal. Essa é a última parcela do benefício, que a partir de hoje eles podem sacar ou transferir os recursos da conta poupança social digital, que já foram creditados aí para cerca, pelo menos, 2 bilhões e meio. É isso mesmo, 2 bilhões e meio para esse público nos ciclos 5 e 6 de pagamento. Desse total, 2 bilhões e 200 milhões são referentes às parcelas do auxílio emergencial extensão, que é o de 300, e o restante, cerca de 300 milhões de reais, as parcelas do auxílio emergencial. Você que se enquadrou, você que estava dentro, a partir de hoje, você já pode fazer o saque ou até mesmo transferir. Muita gente prefere sacar, né? Por isso que esperaram aí até o momento para fazer a retirada. Então, nascidos em junho, esse é o 5, é o 5º e o 6º ciclo do pagamento do auxílio emergencial. Vem pro meu mundo aqui e bora lá pra Tailândia, lá pro sul do país oriental, o berço do Muay Thai. Vem aqui pro meu mundo. Ó, situação é a seguinte. A criança, tela cheia, passeava nesse bosque com a irmã que filmava. Presta atenção, olha isso. Olha o que parece aqui, ó. Uma cobra venenosa atravessa na frente da garotinha de apenas 5 anos. Presta atenção, olha, olha só. Ela, a cobra vai, se der, ó, ela ameaça, ela arma um bote. Vamos vendo, ó, ela passa, ela vai e volta, ó, com a boca aberta, pá, olha aí. Meu Deus, foi lá no sul da Tailândia, gente. A cobra venenosa, a criança tinha apenas 5 anos. Por sorte, ela pegou o caminho dela, foi embora e a criança mal nenhum
sofreu, mas foi quase. Essa cena é de arrepiar. Meu Deus, olha isso. Se é uma filha minha, eu tava doida aqui uma hora dessa. Só de ver essa imagem eu já tô louco. Olha isso. Meu Deus do céu, por sorte, nenhum mal aconteceu. Vem pro meu mundo e continua nele, porque no próximo bloco você vai ver aqui, ó. O aumento das entregas fortalece a ligação das empresas com seus clientes, o que reforça a esperança de uma reestruturação econômica até a normalização das atividades comerciais. Já que com o seu Amazonas Urgente, o nosso WhatsApp na sua tela, você continua interagindo no seu programa mais querido. Ai, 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 vem pro meu mundo aqui. Coloca pra mim, meu diretor. Eu tô sabendo que tem interação do WhatsApp mesmo, né? Vamos então de WhatsApp. Rapidinho, dá licença, só pegar meu telefone aqui, tá bom? E aí, como é que tá hoje por aí? Tá tudo certinho na casa de vocês? Tudo na paz de Deus? Tudo em ordem? Hã? Manda pra cá a sua interação. Esse aqui fez a foto e ainda botou a seta pro lado ali falando que o álcool gel tá do lado. Tá aí, fazendo o seu papel. Obrigado. Deixou o nome? Deixou o nome esse aqui? É o Max Miller, lá de Manacapuru. Max Miller, um abraço pra você. Um beijo a todos da Princesinha dos Solimões. Tem mais interação? Bora! Vem comigo, Antonella. Filhinha da Geise, quem mandou foi a mamãe dela, a Geise Antonella. Um beijo nessa bochecha! Obrigado, Geise, um abraço pra você. Obrigado pela sua participação. Olha aqui, isso aqui foi antes, né, gente? Isso aqui foi antes da pandemia. A Diel Lima mandou um abraço, que é aniversário da filha dele. A Diel Lima... mandando um abraço para a filha dela, desejando um parabéns para Isabelle Jordana. Deve ser essa que está aqui na frente, né? Parabéns para você, obrigado pela sua participação, pela interação. Adiei, obrigado, viu, Isabelle? Muitos anos de vida para você, minha coleguinha. Vem comigo aqui de muita coisa boa ainda, porque nessa quarta-feira, o Cine Manaus está ofertando para você 39 vagas, é isso mesmo. Tem 39 oportunidades de emprego agora no Amazonas Urgente. O site que você deve enviar o currículo vai aparecer aqui, o e-mail já está aqui, é do Cine Manaus. São 39 vagas. Meu diretor, são quantos cards? São quantos cards do Cine Manaus que a gente vai trazer agora? Então vem pro meu mundo de touchscreen na telinha do Amazonas Urgente. Vem aqui, 12 vagas para auxiliar de refrigeração, 2 para mecânico de refrigeração, 20 para cobrador aprendiz, 1 para apontador, 1 para auxiliar administrativo pessoa com deficiência, 1 para lubrificador industrial, outra para mecânico de manutenção e 1 para técnico em equipamentos eletrônicos Cine Manaus. Esse é o e-mail, não perde tempo. Temos também 31 do Cine Amazonas. Só vamos trocar aqui. O e-mail é esse que está aparecendo, Cine Manaus Amazonas, 31 vagas aqui no touchscreen. Já trocou de forma automática, 10 vagas, supervisor de recursos, 15 para motociclista, 1 para técnico mecânico, outra para auxiliar de produção, 1 para analista de importação, 1 vaga para assistente de qualidade, outra para técnico em eletrotécnica e 1 para analista
de processos. Essas vagas do Cine Amazonas, tá aqui o e-mail, não perde tempo, todos os dias o Amazonas Urgente traz informação, boas notícias para você, é oportunidade. Vem pro meu mundo aqui, continua, que ainda não acabou não. Com o fechamento dos estabelecimentos, o aumento do delivery tem forçado empresas a se reinventarem para solucionar os problemas de logística e, claro, garantir a saúde do consumidor. Na tela. Do menor ao maior negócio, todos tiveram que se reinventar durante o período de pandemia. Na tentativa de manter o faturamento e as contas em dias, diversos empresários tiveram que desafiar o tempo e converter seus modelos de negócios. O número de vendas não se iguala como faziam presenciais, mas as pessoas vêm optando bastante por esse tipo de atendimento via delivery. Para os clientes, a segurança e a comodidade facilitam o dia a dia, mas não substitui a experiência presencial dos estabelecimentos. Então, na questão de delivery, nós temos usado bastante somente essencial mesmo em alguns momentos, comprar alguns lanches por aqui perto para fazer alguma comemoração ou algum momento especial em família para poder aproveitar esse momento, né, enquanto estamos aqui em casa protegidos com saúde. Devido ao momento que nós estamos passando, o serviço de delivery ele se tornou muito importante. Anteriormente eu já utilizava esse serviço, mas com a minha rotina de home office ele se tornou essencial. Para o empresário Samuel Pedrosa, a tecnologia foi um forte aliado no processo de adaptação do seu negócio. Com uma plataforma de pedidos online, o restaurante pode continuar faturando mesmo em meio à pandemia. Com relação ao delivery, a gente teve praticamente 3 meses de operação em 2020 só de entrega. Então foi 3 meses que deu para amadurecer bastante. Nesse meu tempo a gente conseguiu em tempo recorde lançar o app de entrega do nosso restaurante, a gente conseguiu fazer promoções, a gente conseguiu operacionalizar uma série de situações, a gente conseguiu fazer trabalho de profissionalização, de roteirização, de monitoramento. Então assim, a gente deixou de ser uma empresa aqui de restaurante que eventualmente faz uma entrega para o cliente e passou a ser uma empresa profissional de entrega de encomendas. O aumento das entregas fortalece a ligação das empresas com seus clientes, o que reforça a esperança de uma reestruturação econômica até a normalização das atividades comerciais. Mas não foram apenas os restaurantes a passarem por adaptações durante este período de pandemia. Grandes estabelecimentos comerciais, como os shoppings, também precisaram adaptar a entrega de produtos físicos para garantir a segurança dos seus clientes. Estamos fazendo toda a ação online. O cliente pode clicar nas ofertas que mais lhe interessa e já vai ser direcionado para o atendimento online de cada loja. É isso. Reinventar. Aproveitar o momento de crise para criar. Muitos conseguem, outros, infelizmente, não. De última notícia, de última informação, aqui uma notícia triste. O prefeito licenciado de Goiânia, o Manguito Vilela, morreu por complicações da Covid-19. Ele estava internado desde outubro do ano passado por conta do agravamento da doença e deu uma infecção pulmonar. Ele ganhou nas urnas, né? Foi o prefeito que deveria assumir o município de Goiânia, a cidade de Goiânia, mas infelizmente veio a falecer. Ele estava internado desde outubro lá no Albert Einstein, em São Paulo, e infelizmente não resistiu. Ele tinha 71 anos. Não parece, né? Novo, né? Gente, e para encerrar aqui a nossa homenagem a este guerreiro que não morreu trabalhando, mas fica de qualquer forma aqui a nossa homenagem ao Denis, o capitão da PM, que faleceu vítima aí de um confronto com criminosos na noite de ontem na Zona Leste de Manaus. Nossos sentimentos a toda a família do policial militar. Vai com Deus, meu irmão. E os criminosos estão sendo procurados. Se você tem alguma informação que leve ao paradeiro deles, entre em contato com a polícia. Gente, um beijo no coração, obrigado pela participação, pela companhia. Amanhã, se papai do céu permitir, estaremos de volta. Tchau! Vem pro meu mundo!